desdobramentos da investigação. Aliás, nas minhas redes sociais, muita gente me perguntando sobre a investigação da morte da Rosélia, a mulher que foi atacada com vários tiros pelas costas e morreu gritando por socorro. Apesar do crime ter acontecido em frente a um estabelecimento grande, conhecido, era noite, estava escuro e há poucas testemunhas. Apesar disso, a polícia já tem uma linha de investigação. A gente falava sobre isso ontem. É latrocínio, não é? É feminicídio, não é? Qual é a linha que a polícia adotou para a investigação, Bruna Frenner? Isso, Jasson. Feminicídio, tá? É a principal linha de investigação da Polícia Civil, da Delegacia da Mulher aqui de Araucária. O que eu posso já informar para vocês é que as investigações já estão bem avançadas. A gente preparou uma reportagem, olha só. A nossa equipe veio novamente à Delegacia de Araucária atrás de respostas. 5 dias após a morte de Rosélia, ainda há perguntas. Quem matou e por quê? Quem teria interesse em acabar com a vida de uma mulher, mãe de 3 filhos? De acordo com a assessoria de imprensa da Polícia Civil, no momento, entrevistas não serão concedidas. O caso está sob sigilo, mas nós temos a informação de que 7 testemunhas já foram ouvidas. E a principal linha de investigação ainda é feminicídio. O carro dela não foi levado. Foi encontrado a menos de 10 minutos do local do crime, mas o celular desapareceu. Este vídeo, feito por ela, mostra o namorado. Os dois pareciam felizes na viagem que fizeram juntos ao Mato Grosso. Pelos áudios enviados para a parente, Rosélia foi viajar para relaxar. Passava por crises de relacionamento com o ex-marido, que chegou a ameaçá-la com uma faca. Porque eu veio aqui me encher o saco ontem, me xingou, me falou, me pisou mesmo, sabe? Depois eu tenho quando certinho. Esculachou. Ele veio aqui, tava com uma faca na mão. Meu Deus, fiquei muito mal. Tipo, me ameaçando, sabe? Me falou um monte. Por favor, você tem que aparecer minha cabeça, daí você vem junto, se você quiser, né? Passear um pouco e vamos viver, né? Ainda que os do contra não quer que a gente viva, quer que a gente morra de certo, de infarto, né? Mas nós queremos viver. Depois de voltar do Mato Grosso, a empresária de Araucária, Rosélia Maria Martins Calda, de 51 anos, foi morta em frente a Repar, às margens da rodovia do Xisto. Era perto da meia-noite de sábado para domingo. De acordo com um boletim feito pela Guarda Municipal, havia um taxista aqui no local que contou que teria visto um carro parecido com um Gol branco, junto na ação, então, né, quando foi encontrado o corpo aqui da Rosélia. Uma outra informação foi que os seguranças da Repar ouviram os disparos e teriam sido eles, então, que acionaram a Guarda Municipal. Por ser à noite e por volta de meia-noite, ficou ainda mais difícil, né, de visualizar a situação. E nesse posto havia funcionários, mas olha como é que fica. Muitos caminhões, o que impossibilitou essas pessoas de perceberem alguma coisa. Foi então o barulho dos tiros e essa visão do taxista, né, que viu esse carro parecido com um Gol branco. O outro relato, que fica agora também para o inquérito policial, é essa testemunha, esse segurança aqui da Repar, que disse então que viu Rosélia descendo do carro e sendo atingida pelos tiros. Nós recebemos solicitação dos seguranças da Repar, né, que no local aqui havia uma troca de tiro. Né, nós prontamente deslocamos até o local. É, chegando aqui, nos deparamos com uma mulher ali, aproximadamente entre 30 e 40 anos, né, ao chão ali. É, nós vimos ali que tinha 2 disparos de arma de fogo, né, um nas costas, um na cabeça. Bem, a informação que nós temos é que Rosélia tinha 2 empresas, a hamburgueria e também um café que fazia sociedade com a filha. Mas aqui, ao lado da hamburgueria, há uma tapiocaria, que a informação é de que também pertence à família. De quem cuida desse estabelecimento, então, é o ex-marido de Rosélia. Nós passamos por aqui de carro, está aberto, e a nossa tentativa é saber se ele está ali e se ele topa falar com a gente. Vamos lá. A gente queria falar com ele. Ontem ele veio aqui de manhã e veio duas vezes, mas não voltou mais.
Tá bom. Obrigada, viu? Pelos áudios enviados à parente, Rosélia ainda ajudava o ex-marido. De manhã eu tava fazendo salgado aqui pra ele, ele veio buscar, né, que ele leva frito lá pra tapioca. E eu tava ficando salgado ali, ele com a faca pro meu lado, né, se eu tivesse com o celular eu teria filmado, sabe? Mas eu tava sem meu celular. Porque ele quer que eu dê dinheiro pra ele, ele fala que não tem, quer tirar tudo que eu tenho, sabe? Quer que eu dê dinheiro pra ele, tem que pagar não sei o quê, que ele tem que pedir dinheiro, ele fala, ah, eu vou te dar, quero dar meu dinheiro pra ele. Mas a empresária queria começar uma nova vida e tentou, ao lado de uma outra pessoa, que no momento informou que está sem condições de dar entrevista. Mas passou as informações sobre quando Rosélia deixou ele em casa e compartilhou a localização do carro. A última parada, Rodovia do Xisto, onde a empresária foi encontrada morta. Um período de 30 minutos entre Rosélia deixar o namorado em casa em Curitiba, conforme ele contou, e aparecer morta. Tá aí então, né, Jasson? A gente tem a informação que a Delegacia da Mulher de Araucária está avançada já nas investigações. A principal linha é feminicídio e é difícil, né, a gente falar muita coisa aqui sem a polícia realmente carimbar, mas essa é a informação. Principal linha de investigação, feminicídio, e a gente tem isso, uma mulher que foi viajar com um novo namorado, né, foi para a família dela lá no Mato Grosso, volta de viagem com esse novo namorado, aparentemente tudo bem, tudo muito legal, tem um vídeo que ela grava dele dentro do carro, né, que os dois estão felizes, estão cantando, mas de acordo com ele, ela deixa esse homem na casa dele em Curitiba, retorna para Araucária. Nesse meio tempo, então, alguém desce do carro, depois de uma possível discussão, é o relato dos seguranças, né, e atira, então, nessa mulher, nessa empresária de Araucária. A família não está falando, não está dando entrevista. Eu conversei rapidamente hoje com o filho da empresária. Eles não querem falar no momento. Eles até estavam pensando numa coletiva de imprensa. Mas pelo momento difícil, a situação difícil, realmente eles estão aí em silêncio nesse momento. Agora eu estou com esperança, viu, Jasson? Estou com esperança bem grande de que a Delegacia de Araucária vai derrubar isso logo, viu? Bom, a polícia já eliminou, então, a questão do latrocínio. Está trabalhando com... a investigação de que houve ali um feminicídio, o que envolve pessoas próximas, né? A polícia não quer falar muito por enquanto, aguarda, mas deve se manifestar ainda talvez hoje ou amanhã. Mas já sabemos que para a polícia houve um crime de feminicídio e provavelmente isso leve a alguma pessoa próxima, doutora. Quando se fala em feminicídio, fala que a morte da mulher ocorreu porque ela é mulher. Este é o mote dele. Pode ser nas suas relações pessoais e familiares, domésticas, ou não, né? Esse é o conceito geral. Mas é claro, quando se fala principalmente na situação do feminicídio, se pensa primeiramente nas pessoas que estão ao redor desta mulher. Ao redor, entenda-se, companheiros, ex-companheiros, pais, filhos, até uma outra mulher pode praticar o feminicídio contra ela. E nós temos que aguardar realmente maiores informações da polícia, né? Para que se chegue a essa conclusão de forma límpida, sem ter um pré-julgamento, né? Um preconceito sobre a situação. As histórias da vida real, as séries, as novelas da vida real, você acompanha capítulo a capítulo aqui no Balanço Geral. Amanhã, ou hoje ainda, talvez nós tenhamos um novo capítulo dessa história. A Bruna segue acompanhando e você vê comigo aqui no Balanço Geral.